É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em retífica de motores, tradicionalmente conhecida em São Paulo como uma das melhores retíficas de motor. Por isso você tem um carro nacional importado, pequeno, médio, grande porte, não perca tempo, liga para cá para a SP, porque aqui você sim vai realizar uma retífica e encontrar uma forma de pagamento que cabe no teu bolso, você vai pagar com tranquilidade. Além do que, a SP disponibiliza o guincho, manda buscar o veículo na sua casa, na sua residência aqui em São Paulo, qualquer local, gratuitamente, é isso mesmo. Você não paga nada para contar com o melhor serviço de retífica de São Paulo, peças originais, só basta você ligar. Por isso, você que está vendo esse vídeo, você que quer fazer essa manutenção,